Olá, meus amigos, hoje a gente vai falar aqui da digitação da escala de Dó maior. Lembrando que tudo que eu vou fazer aqui com a escala de Dó maior, você pode fazer com todas as escalas, tá? Nesse caso aqui, eu vou estar passando a escala de Dó maior. Você vai fazer tudo que eu vou fazer aqui com as escalas maiores, tá legal? Então você pode fazer com a escala de Dó, que é a que eu vou fazer aqui: Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. E quando chega em si, aí volta para Dó novamente, tá legal? Assim você mapeia todo o braço do violão e vai saber que as notas estão todas entrelaçadas aqui, por isso que é fácil solar, tá legal? E se você gosta do assunto aqui do canal, se inscreve, né? E ativa aí o sininho das notificações. Assim você não perde nenhum vídeo aqui do canal, tá? Então vamos fazer aqui a digitação da escala de Dó, tá? A primeira digitação na escala de Dó é aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Que é a escala que fica embaixo aqui do acorde de Dó, tá, ó. Toda vez que você digitar uma escala de Dó a Dó, quando chegar lá no outro Dó, o Dó já é da outra oitava, tá? Ó. Aqui, ó, tá vendo? Que a escala ela tem só sete notas, cada escala, né? Ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Aí quando chega aqui Dó, é porque já tá começando a outra, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Você pode até emendar, ó. Aí volta. Então, essa é a primeira digitação da escala de Dó. Vamos lá, ó. Dó, Ré solto. Mi, que é a corda Ré na segunda casa, ó. Fá, Ré na terceira casa. Sol solto. Lá é Sol na segunda casa. E o Si é o Sizinho solto, ó. Ficando aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Se eu quero começar outra, eu dou o Dó aqui, ó. Dó. Então vai ficar, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Toda vez que a gente vai digitar a escala, a gente acaba indo de Dó a Dó. Só que lembrando que o outro Dó lá já é da próxima escala da outra oitava, que é isso aqui, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi. Ou você pode parar, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. São as sete notas da escala. Para começar a outra, tem que começar no Dó. Aí você já vai direto, ó. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. A outra digitação é essa aqui, ó. E para aqui que já começa outro, ó. Ou outra para cá, ó. Legal? Então tem várias possibilidades, ó. Digitação para esse acorde, ó. Que é o Dó modelo lá, ó. Acabou aqui, ó. Dó, Ré. Legal, né? Aqui vai ter outra possibilidade de um Dó, tá vendo? Acabou aqui, tem outro, ó.
Aqui vai ter outra também, ó. Aqui tem outro, ó. Tudo que você fizer descendo, volta subindo, ó. Tá tudo entrelaçado, né? Interligado. Então vamos lá. Aqui a gente fez, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Aí você já vai fazendo, descendo, descendo e subindo, ó. Depois você faz descendo novamente, ó. Aí vai na outra escala agora. Agora volta. Aí a gente passou aqui nessa opção, né? Que é desse acorde. Tem essa outra opção aqui de dó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. E essa aqui, ó. Que a gente já fez, né? Aí depois a gente vai ter essa, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Tem essa também, ó. Ou tem essa, ó. Toda vez que acaba uma, tem outra, ó. Aqui também tem uma, que é o Dó, modelo Dó, né? Então são várias as possibilidades. A gente trabalhou aqui na vertical, mas você pode trabalhar também na horizontal, escala de dó. Eu vou pegar aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Acabou uma, tem outra, ó. Legal, né? A outra você vai achar aqui, ó. Isso que eu fiz aqui, você pode fazer com todas as escalas. Vamos fazer aqui com a escala de Sol, ó, que é a mesma, fazendo o mesmo esquema. Ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Aqui na escala de Sol, o Fá já vai ser sustenido, tá? Que a escala de Sol tem um sustenido que é o Fá sustenido. Ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Aí, acabou aqui, começa a outra. Ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. E aí você vai mapeando, né? Ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Né? E assim você pode fazer com todas as escalas. Também trabalhando na escala de Sol aqui no... No horizontal, ó. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Legal, né? Pode fazer também aqui, ó. Primeira escala de Sol, né? Primeira das possibilidades que é Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol.
ficou em sol, você pode fazer novamente, ó. Sol, lá, si, dó, dó, ré, mi, fá, sol. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol. Sol, lá, si, sol, lá, si, dó. Fá, ó. Fá, sol. Quanto mais você deixar juntinho aqui a escala, vai ser melhor. Então você vai pegar aqui, ó. Ó. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá, sol. Ó. Vai pegar aqui. Tranquilo, né? É muito fácil, que você vai fazer com todas as escalas, né? Pode pegar aqui a escala de Fá, ó. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E no de Fá, Fá. Depois vem de novo, ó. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá. Tudo escala de Fá. Por isso que não é complicado só Lá, porque as notas que tem, as notas elas estão distribuídas em todas as escalas, sem exceção. Só que aí vai, o que que diferencia uma escala da outra? É a quantidade de sustenido. A escala de Dó não tem nenhum sustenido, a escala de Sol tem um, a escala de Ré tem dois, a escala de Lá tem três, e aí vai, isso vai se multiplicando, né? Vai para poder diferenciar uma escala da outra. Mas todas as notas, elas estão contidas dentro da... Porque aí vai aumentando a quantidade de sustenidos. E quando chega lá na escala de Si, que é a escala que tem mais sustenidos, lá também se repetem os sustenidos. Se você for prestar atenção, não tem bicho de sete cabeças na hora de aprender a solar. Então tudo que eu fiz aqui na escala de Dó, você vai fazer na escala de Ré, de Mi, de Fá, de Sol, de Lá e de Si. A escala de Ré, você vai fazer o Ré aqui, ó. E vai fazer a primeira escala, que é Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Preste atenção que na escala de Ré já tem dois sustenidos, que é Sol e Dó, ó. Fá sustenido, né? Ré, Mi, Fá sustenido. É Fá e Dó. Fá sustenido e Dó sustenido, tá? Na escala de Ré são os sustenidos, ó. Ré, Mi, Fá sustenido. Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Ré, Mi, Fá sustenido. Ré, Mi, Fá sustenido. Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Então fica de Ré a Ré, ó. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, sustenido e Ré. Aí você vai mapeando isso no braço, ó. Thank you.
não. Com a escala de Dó, você vai fazer com a escala de Ré, com todas as escalas maiores, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo, e se Deus quiser.